Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. A janela de transferências se encerra no próximo dia 2 de setembro. Além de buscar os últimos reforços para fechar o elenco rubro-negro, o Sport está trabalhando para negociar a saída de alguns atletas. Após as rescisões em comum acordo com o lateral venezuelano Roberto Rosales e o atacante Pablo Diego, o comitê gestor de futebol busca resolver a situação de outros jogadores pouco utilizados, que despertam interesse de outros clubes. As saídas desses atletas poderiam aliviar financeiramente o clube, permitindo novas contratações. Entre os principais nomes está o atacante Vini Faria, que não atua desde o empate contra o América Mineiro em 13 de julho e, desde então, não tem sido relacionado para o banco de reservas. Segundo informações de bastidores, ele foi um dos primeiros a sair dos planos do técnico Guto Ferreira, mas recusou algumas propostas para deixar o clube, como a do ABC de Natal. Como já jogou em 8 partidas pela Série B, ele não pode se transferir para outras equipes da segunda divisão, o que complica sua saída. Caso não acerte com outro clube, uma rescisão amigável com o Sport não está descartada. Outros dois nomes fora dos planos do Leão têm situações mais complicadas por serem atletas emprestados. O primeiro é o meia Pedro Vilhena, emprestado pelo São Paulo. Contratado como uma promessa da base do tricolor paulista, ele não conseguiu se firmar com a camisa do Sport e não atua desde o empate contra a Chapecoense em 23 de julho. Na última rodada, contra o Coritiba, ficou no banco de reservas, mas não foi utilizado. Como já disputou 8 partidas na Série B, não pode se transferir para outra equipe da segundona, mas desperta interesse de clubes europeus e asiáticos, o que pode facilitar sua saída. O segundo é o lateral esquerdo Riquelme, emprestado pelo Vasco. Outra aposta do Sport na temporada, ele não joga desde o empate contra o América Mineiro em 13 de julho e atualmente é a quarta opção na lateral esquerda, atrás de Igor Cariús, Filipinho e Dalbert. Com 7 partidas disputadas na Série B, ele ainda pode se transferir para outra equipe da segunda divisão. E aí, torcedor rubro-negro, você concorda com a lista de jogadores negociáveis do Sport? Deixe sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!